Eu também. Mas eu vou colocar essa porra também, né? Como assim, caralho? Você não vai buscar essa peça? Tem tanto trabalho, vai buscar essa peça e não sai agora. Demora. O que demora? Agora eu tô a fim de relaxar. Né? Como assim? Não entendi. Não, eu quero relaxar. Né? Como assim? Você quer relaxar? Não tem sentido. Relaxar com vocês, né? Não. Você quer relaxar, né? Vou te fazer relaxar, sabia? Vai não? Oh, vai ver o que é um macho. Thank you.